O Ministério do Desenvolvimento Regional atualizou o Plano Nacional de Proteção e Defesa Civil para atender melhor às necessidades dos municípios. O principal objetivo é garantir a profissionalização e a qualificação, de forma permanente, dos agentes públicos municipais e estaduais de defesa civil. Na nova versão, o plano prevê a revisão e complementação dos cursos propostos e dos indicadores. Além da forma de apresentação dos conteúdos, três novos cursos estão na lista, em conformidade com a revisão, todos feitos em parceria com o Cemadem, Centro Nacional de Monitoramento e Alertas de Desastres Naturais. São eles. Metodologia de Concepção do Alerta. Aspectos técnicos dos extremos geohidrológicos do país e as diferenças regionais. E sistemas de monitoramento e alerta como suporte à gestão local de riscos e também de desastres. Em 2022, já foram emitidos mais de 7 mil certificados das capacitações sobre proteção e defesa civil. Os cursos têm a certificação da ENAP, Escola Nacional de Administração Pública. Mais informações podem ser obtidas no endereço S2ID www.mi.gov.br ponto, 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 Da Rede Nacional de Rádio em Brasília, Vladimir Filipim.